O realizador de Pesadelo em Elm Street está de regresso com o quarto filme da série Gritos. Wes Craven volta a trabalhar com o argumentista Kevin Williamson. A ação de Scream 4 passa-se 10 anos depois do último filme. One generation's tragedy is the next one's a joke. What is your favorite scary movie, man? I'll show you. Yeah, us too. What's your favorite scary movie? It was the killer's voice. From Stab? Or, I mean, you know, from your life. I'm Kirby, by the way. I'm their friend. I do. I hope there will be more. Espero que haja mais filmes da série Scream. Gosto muito desses filmes e este é o meu favorito. É como um renascimento do primeiro filme. Temos um novo elenco e mais tecnologia que se desenvolveu nos últimos 10 anos, desde o último filme. And films that have happened within the 10 years since the last one was made. 2.0. Scream 4 estreia em Portugal a 21 de abril. Go ahead if you have the guts. Well, it's time for someone new to die. These aren't just random killings. Real Desatino é uma comédia medieval com James Franco, Danny McBride e Natalie Portman nos principais papéis. O filme conta as peripécias de dois irmãos que têm de juntar forças para evitar a destruição do reino. É o melhor filme jamais realizado e a melhor história que já ouvi. Não quero exagerar, mas é assim que vejo as coisas. Se o Kubrick tivesse feito um filme depois do último filme, teria sido este. Teria sido este, mas menos bom. Real Desatino, Your Highness, estreia em Portugal a 19 de maio. Olá, nice to meet you. You've got to suck out the venom. I don't want to suck it, you suck it. I can't reach you with my mouth. Gordy, suck the venom. I've never sucked it. Suck it.